Bem-vindos à Diversidade e Cultura, tudo bom, pessoal? Hoje é nosso último dia aqui no Balneário Camboriú. Vamos agora andar na roda gigante que fica na avenida principal, aqui de frente para o mar. Esta é uma avenida bastante movimentada, com muitos restaurantes, sorveterias, cafeterias, e você vai gostar muito. Está uma noite muito agradável, são quase 10 horas da noite. Já estivemos aqui durante o dia conhecendo o local e hoje então vamos aí apreciar esse lugar e ver como que é a orla aqui da praia lá de cima na roda gigante. Os ingressos foram comprados online, a estrutura aqui da roda é um ambiente que você vai encontrar outros produtos também, assim também como a área de presentes para você levar aquela recordação. Há uma fila, nós esperamos uma cerca de 20 a 25 minutos para poder andar na roda gigante. E nesse meio tempo foi muito bom. A única coisa que a roda, ela é bem devagarzinho. É a mesma roda, a mesma estrutura, o mesmo modelo da roda gigante do Rio de Janeiro. Porém, eu observei que aqui no balneário, ela anda muito devagar. A do Rio, ela é um pouquinho mais rápida. Ela tem a mesma dimensão de altura, mas é um lugar muito agradável. O que me chamou a atenção é que cada vez que a roda para, que uma cabine é aberta, tem o pessoal da higienização, todas as cabines são higienizadas, passam álcool, limpam as portas, fica tudo limpinho para a próxima pessoa entrar. Isso me chamou muita atenção e eu gostei muito. Eu não recordo de ter visto essa questão da higienização da roda gigante lá no Rio. Bom, ela está subindo muito devagar, realmente você não fica nem tonto, nada, você não sente nada. Também qualquer coisa tem ali os botões, né, para você acionar em caso você não se sinta bem. E o tempo todo também você é filmado, eles estão observando aí todas as cabines. E é um meio aí de segurança também. Aqui de cima dá para você observar melhor, né? Vocês vão ver mais para frente aí a orla. Tiramos bastante foto, foi muito bom. Agora curta o canal, deixa o seu like, compartilhe, se inscreva, faça também esta aventura aí na roda gigante, você vai gostar muito. Bem segura, não tem por que de você se preocupar. Vamos junto aí então curtir essas imagens que nós filmamos para vocês. E o lindo daqui é você observar os prédios à noite, né? A iluminação aqui na orla é muito linda. Você fica realmente encantado de observar toda a orla de cima. Vamos lá juntos?
Yet I fear what comes after. Hold on for better days. Let a past begin to shatter. Days like these, we can see the way. Esta é a Rua Torta, de frente para a Roda Gigante. Essa avenida é muito linda. Lembrando, você pode fazer esses passeios de bicicleta, com patinete, a pé, até através do ônibus gratuito que é aí oferecido para as pessoas visitarem os seus pontos turísticos. Do outro lado é o estacionamento, porém é pago. Olhem só que linda essa rua. Este é o lugar onde nós jantamos na volta. Um restaurante muito aconchegante, um ótimo de um atendimento, excelente serviço. Recomendo para você este lugar. Também, após jantarmos, nós resolvemos caminhar a pé. Deixamos o carro no estacionamento, fomos numa sorveteria caminhando pela orla. Nesse momento já passava das 11h30 da noite e tranquilo, bastante movimento ainda na rua. Era domingo aí, né? Dia 23 de setembro deste ano. E foi um passeio tranquilo, com total segurança. Me senti muito bem caminhando. Em nenhum momento nós ficamos preocupados. Realmente, Camboriú nos passou essa sensação de você caminhar livremente, despreocupado, fazer aí suas programações, seja pela manhã, seja tarde, seja noite. E isso é muito bom quando você sai para conhecer outras cidades, né? E aqui na Diversidade e Cultura é isto que eu tento passar para você, que viajar é adquirir cultura, é interagir, estar integrado, né, naquela sociedade, e assim o ser humano cada vez mais vai aprendendo com outro ser humano. Trocas de conhecimento, troca de experiência. Compartilhe, se inscreva no canal, toque no sininho para assistir os nossos próximos vídeos. Eu agradeço, fico muito feliz por você ter assistido até o final. Muito obrigada e seja bem-vindo você que não é inscrito e você que já faz parte de Diversidade e Cultura, continue comigo. Muito obrigada pelo seu carinho, pela sua dedicação e vamos juntos até a próxima aventura.
roll.